Fala, minha nossa senhora, tá comendo merda, é? É cuscuz, ó. Bom demais, ó. Pra comer cuscuz não precisa fazer um alamanhado desse todo, não. Pronto, coisa linda, a fogueira tá acesa. Agora me diga uma coisa. Esse combustível que tu mandou jogar, caiu um pouquinho na tua casa e tá incendiando. É normal ou não? E que cara é essa sua homem? A minha sogra está lá dentro, rapaz. Fala-me Deus, é uma preocupação medonha essa sua. Just one more